O Eduardo Costa acabou desafiando os pastores. E aí os pastores acabaram amaldiçoando o Eduardo Costa aí, junto com o Valdomiro Santiago, aquele ícone, né? Roda a vinheta aí pra você entender. Ainda tô aí, tô nessa dose que cê tá bebendo. A outra aí, maneta. Bom, eu sou o Miller Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, já vai deixando um like aí, ó, pro Eduardo Costa, rapaz. Você gosta aí do grandioso Eduardo Costa, um dos grandes ícones aí da música sertaneja. Ultimamente, ele vem entrando em muitas polêmicas. E essa dos pastores é nova, turma. Vou colocar aqui o que o grandioso pastor Valdomiro Santiago, aquele que vende feijão, vende travesseiro, vassoura, chinelo. Enfim, vou explicar tudo aqui pra vocês. Lembra uma live que o Eduardo Costa acabou soltando os cachorros, rapaz? Falou do Neymar, falou do Bolsonaro, falou dos famosos aí. Vou trabalhar. Entendeu? Então assim, apresentador, jogadorzinho de futebol, que nunca ganhou uma Copa do Mundo, nunca ganhou uma porra de uma Copa do Mundo, que cai mais do que manga madura, entendeu? Esses filhos da puta que não tem porra nenhuma pra fazer e vem aqui bater palma, que bater palma é o caralho, meu amigo. Vai pra frente da porra do celular e fala pro governo, faz uma campanha todo mundo aí, ó, pra melhorar o salário dos bombeiros. Rodrigo Faro, entre outros artistas que estavam batendo palmas para os médicos. Lembra dessa live? Inclusive a gente fez um vídeo sobre isso. Vou colocar o link aqui no card. E nesta última semana, né, 2 dias atrás, o Valdomiro Santiago acabou respondendo o Eduardo Costa. Por quê? Porque nesta live, o Eduardo Costa desafiou os pastores a eliminar este Covid, né? Esse vírus que está aí no mundo. Eu vou colocar o trecho certinho aqui que o Eduardo Costa falou sobre os pastores. Confere aqui. E os primeiros a criticar também é os crentes, né? Crente, eu nunca vi um trem desse. Povo que critica, viu? Se acha melhor do que todo mundo, né? E gosta de exterminar demônio. Agora extermina aí, os pastores aí que ficam exterminando demônio. Extermina a porra do coronavírus aí, pastor. Os pastores que ficam aí em cima de púlpito, de igreja, dando espetáculos e batendo papo com o demônio. Conversando com o espírito imundo. Agora, vocês não são bons pra espantar imundice? Vocês não são os caras aí enviados por Deus? Espanta aí o coronavírus, ô pastorzada. Vocês não são bons? Cambada de mentiroso. Ah, vai mentir pra outro, só. Para de enganar o povo. Bom, inclusive chamando de mentiroso alguns pastores aí. Tem alguns que é assim, tá? Mas a gente não pode generalizar, né? E aí, com essa declaração polêmica, o Eduardo Costa recebeu uma revolta gigantesca da comunidade evangélica aí do Brasil, rapaz. Mas não foi um só que mandou vídeo pro Eduardo Costa, não. Foi diversos, rapaz. Eu falei do Valdomiro Santiago porque ele é um dos mais conhecidos aí entre todos. Engraçado que em todas as respostas que vocês vão ver aqui, eles são tão crentes que as respostas foram só de ódio. Foram só amaldiçoando. Quem tem o poder de amaldiçoar uma carreira, uma vida de uma pessoa? Me conta. Eu vou colocar aqui os vídeos do Valdomiro Santiago amaldiçoando aí a vida do Eduardo Costa. Cantou lá o perturbado lá. Pensou porque ganhou dinheiro. Foi Deus que permitiu ele crescer. Só que ele perde tudo também. Vai perder tudo. É isso mesmo. Vem falar desafiando. Você não viu falando? Ô pastor, não expulsa. Os pastores, todos nós. Nós estamos expulsando. Não da vida deles, expulsando da vida de quem crê. Sim. Lá acumula mais ainda. Fica que nem pé de mamona, sabia, né? Pois tava chorando aí, falando que ia abandonar a carreira. É. Sua carreira acabou mesmo. Você acabou com sua carreira. Você desafiou a Deus, rapaz. Aí o sujeito vem lá falar besteira. Expulsa o coronavírus. Graças a Deus eu tenho expulsado mesmo. É só você ver os testemunhos aí, ó. Eu tenho orado e Deus tem curado. Deus tem restaurado vidas. Eu tenho aqui dentro do estúdio aqui agora. Tem eu, tem o rapaz ali, eu tenho o bispo. É? Agora, você acha que eu vou orar para expulsar ele da sua vida? Você que tá perseguindo a gente? Vou nada. Vou nada. Mas não vou mesmo. Que não adianta também. Não adianta. Porque ninguém aqui vai enganar Deus. O sujeito tá denegrindo a imagem da obra de Deus. Você acha que Deus vai curar ele? Vai nada, rapaz. Ora pra acabar com a epidemia. Eu tô orando pra acabar na vida de quem crê. Mas
Mas na sua não. Na sua vai continuar. Ixi, mãe. Você não pode falar isso? Posso falar. Então me cala minha boca. Eu posso falar, sim. Porque o sujeito é um endemoniado. Cachaceiro, endemoniado, mentiroso, cantor lá. É um cachaceiro. Você viu aí, né, rapaz? O grandioso Valdomiro, que vende travesseiro, vende chinelo, vende vassoura, de feijão, de não sei o quê, tá amaldiçoando, né, xingando outra pessoa. Em vez de ele dar um exemplo, ele acaba... Acho que ele tem que aprender mais com a Bíblia, ele tem que aprender mais, porque em vez de ele fazer coisas boas, falar coisas boas pro Eduardo Costa, não, ele faz uma... Ele amaldiçoa uma pessoa, xinga uma pessoa, né, faz profecias sobre uma pessoa, falando que a carreira do cara vai acabar. Eu vou colocar outros pastores aqui que acabou gravando vídeo pro Eduardo Costa. Um que acabou se destacando é o deputado Altair Moraes, que tirou como chacota aí o Eduardo Costa. Confere aí. Vamos ouvir agora o teólogo Eduardo Costa. Os pastores aí que ficam exterminando demônios, termina do H1N1. Não, não é esse não. É Covid-19. Tu perguntou pra mulher que tava do teu lado, né? Não sabe nem o que é, né? Pastor, os pastores que ficam aí em cima de púlpito de... Os pastor não, os pastores. Aprenda a falar português, meu filho. Mundo. Agora? Vocês não são bons pra espantar imundice? Vocês não são os caras aí enviados por Deus? Espanta aí o coronavírus, ô pastorzada. Ai, pro boteco tomar tuas pingas, rapaz. Tomar tuas cachaças, vai fazer cirurgia na tua cara, cantar tuas músicas. Tu sabe lá o que tá falando, rapaz. Quem é você pra tá falando de homem de Deus, de pastor, rapaz? Tu pensa que é alguma coisa? O Senhor Jesus veio aqui na terra, tinha leprosos, ele curou alguns leprosos, mas não expulsou a lepra da terra, não. Eu não vou nem entrar nesse assunto, tu não conhece de porca nenhuma mesmo. Sabe o que é que você merece? Desprezo, porque você não tem noção do que você tá falando. Vai cantar tuas músicas, tomar tuas cachaças, pô. Cheio de marra, cheio de coisa, vai ver que... Tá nervosinho? Vai meter marra pra bandido, rapaz. Ah, tá bravinho? Vai subir numa luta de MMA, vai trocar pancada com o lutador. Agora vai botar marra pra... Tem outro aqui que gravou um vídeo profetizando na vida do Eduardo Costa que as portas irão fechar pro Eduardo Costa, que ele não vai ter mais a carreira como músico. Ah, é cada coisa, né? Confere aí. Aqui quero mandar uma resposta para o cantor Eduardo Costa. Pastor emprega para tirar as almas do inferno. E você, com teus shows, você leva as pessoas para o inferno. Você leva as pessoas a beber, a prostituição. Esse é em primeiro lugar. E agora segura, aguarda, aguarda. Enquanto você estava mexendo com artista, você estava mexendo com artista famoso, você estava fazendo o que você quisesse. Mas agora, você mexeu na classe dos pastores. Então nós vamos fazer uma prova a partir de hoje. Nós vamos fazer uma prova a partir de hoje. Se aquilo que os pastores pregam são mentira, entende? Não vai acontecer nada para a tua vida. Mas se aquilo que os pastores pregam são a Bíblia, são poder de Deus, a partir de hoje, teus shows está cancelado. Não vai fazer mais show no Brasil nem em lugar nenhum. Eu estou profetizando agora, na sua vida, Eduardo Costa, que as portas se fecharam para você. E aí, turma, o que vocês acham sobre este vídeo? Na minha opinião, Eduardo Costa errou, né, ali naquele momento. Inclusive, na live que ele fez com o Leonardo, ele acabou se desculpando com todo mundo em relação a ele falar sobre assuntos religiosos, como este assunto polêmico aqui. O que você achou aí sobre os pastores, a revolta que eles tiveram aí, amaldiçoando, profetizando coisas negativas para a vida do Eduardo Costa? Quem são eles, na verdade? Na minha opinião, mesmo que o Eduardo Costa tenha errado, você não se paga o mal com o mal, não é verdade? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa o dedo no like, se inscreve no canal e ó, tchau, obrigado, aperta no botãozinho vermelho, ó. Lembrando, turma, hoje ainda tem mais dois vídeos nesta terça-feira. É um pedido de desculpas aí pra vocês que eu não soltei vídeo na segunda, beleza? Então vai sair três durante o dia, tá bom?